rapaziada do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? Me Aguarda, sai daqui. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará. Valeu. Aí, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Aí, rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Aí, galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. Valeu, deixa eu dar um abraço aí pro site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores. Thank you.